Fala galera da Brother Games, Vinícius aqui mais uma vez para mostrar para vocês um pouco do jogo Dirt 3. Só que dessa vez não é vídeo análise, vai ser um vídeo comentado do estilo que vocês já conhecem. E vou mostrar um pouco mais do jogo para vocês. Então aqui no menu a gente tem Campeonato Dirt, já como vocês podem ver tem em português o menu. Baixei a tradução lá no gamevice.com.br, quem quiser entra lá e baixa a tradução. Está disponível aí na versão do PC. E você pode jogar aí em português do Brasil. Então vamos lá, campeonato Dirt, multiplayer, um jogador, meu Dirt, opções, live e sair. Aqui no multiplayer, chama a atenção uma coisa muito interessante aqui que eu vou mostrar pra vocês, que não estava disponível no Dirt 2. Que vocês podem ver ali, tela dividida, muito bacana. E você pode jogar aí online também e em rede local, ligando em link aí, um Xbox, um Play 3 ou um PC. E pra mim a opção mais legal que é a tela dividida, você jogar no mesmo PC ou no mesmo console com alguém, né? Não precisa de ter dois consoles ou dois PCs aí. Pode jogar aí com amigo ou parente e tal. Meu Dirt aqui tem várias opções. Como aqui você pode comprar DLCs ou algum conteúdo extra, né? Pela live, no caso do PC, né? PSN no caso do PlayStation 3 e live também no caso do Xbox. Notícias, meus dados, garagem e essas. Já vou adiantando que eu tô muito gripado, então minha voz tá um pouco rouca assim e tal, e eu tô fungando um pouco, mas é isso aí, não vai me impedir de fazer o vídeo essa gripe. Então vamos lá, campeonato Dirt, vou mostrar algum, não, vou no single player, um jogador aqui, vou mostrar os modos de jogo que o jogo tem, né, tem contra o tempo e corrida livre, vou colocar o contra o tempo, que são os jogos aqui, são os jogos novos. Freestyle, deixa eu ver aqui um que eu já conheço. Aí tem esse Smash Attack, que você vai batendo nas plaquinhas e vai ganhando tempo, né? Ganhando ponto, no caso do Dirt 2 era tempo, mas aqui é ponto. O de Drift, você já conhece, Speedrun. Esse aqui é Sprint, sei lá, esse eu não conheço todos ainda, mas vamos aqui no desse aqui, pra vocês conhecerem um pouco. Conectar, beleza, vai. Vocês vão ver que bacana que é. Tem muito modo de jogo esse jogo, galera. Tem Donut. O Donut é tem um tipo uma pilastra. Três pilastras. Aí a primeira pilastra ela é fininha. Você tem que ficar contornando ela até dar ok. Aí tem uma pilastra média, você vai contornando ela também. E tem uma pilastra muito grossa. Aí você vai contornando ela, as três, né? Até completando o número de pontos lá que precisa para passar a corrida. Então, Dirt 3, como vocês já viram na minha análise, quem não viu pode conferir lá no meu canal ou aí no meu espaço aí na Brother Games, eu fiz a vídeo análise sobre esse jogo. Jogo muito bom, vale muito a pena aí, jogo de corrida bem bacana, como vocês podem ver o gráfico tá bem legal. Bem bacana mesmo os gráficos. Vocês devem ter reparado que teve um corte aí no vídeo, é porque agora que eu reparei que o volume tava no máximo aqui, então me desculpe aí se vocês não tiverem ouvido minha voz direito, mas agora vai ficar normal, né, espero eu, porque o som do carro é o mínimo que pode ficar em 50%, então vocês vão ouvir ainda um pouco do barulho do carro, mas eu acho isso bom também que vocês vão poder conferir um pouco do volume do jogo. Então vamos começar aqui, como é que é, você vai ter que bater nos monstros, né, no caso aqui. Aí quando você bate nos monstros você ganha mais um ponto, e quando você bate no spread, né, você perde um ponto. Tô muito mal aqui, que é bem foda mesmo ficar falando assim e tal, mas só pra vocês conhecerem mesmo um pouco do jogo. E alguns podem ver, vai ganhando ponto e tal, tem um tempo, são 30 segundos, se eu não me engano, né. Você pode vir aqui fazer um drift. Eu consegui 14 pontos só, eu consegui no meu outro, quando eu tava sem gravar o vídeo, consegui acho que 28, acho. É 29 lá, mas eu vou sair só pra vocês verem mesmo como é o modo de jogo e tal. Bem bacana mesmo, vou tentar mostrar agora os outros, que eu não tô achando aqui no single player, né, num jogador. Então eu vou tentar mostrar pra vocês lá no campeonato Dirt mesmo, como é que é os modos. Esperar o load, e o load do jogo é bem grande. Até pra carregar pra ir pro menu nem é tão grande assim, mas pra carregar pra ir pra corrida é bem grande o load. Então vamos aqui, campeonato Dirt. Vocês podem ver, eu já completei esse aqui. E esse aqui também é um negócio bem bacana, que eu posso mostrar em outro vídeo. Ou se sobrar tempo, eu mostro nesse vídeo mesmo.
Mas primeiro vamos mostrar aqui. Nessa estrela do meio, aqui nesse triângulo do meio, tem aqui o Smash, tutorial, o Jump, o Drift, Spin, o Dunnet e a Academia Final, que seria aquele o... a fusão desses todos esses modos. Primeiro eu já mostrei o Smash. Vou colocar aqui no Jump tutorial agora. Consegui medalha de ouro. Não é tão simples assim, aliás. É muito simples, né, a proposta desses desafios assim, mas é muito difícil, porque são 30 segundos. Você tem que cumprir uma pontuação muito alta diante desses 30 segundos. Então é bem foda mesmo. Tem hora que chega até frustrar alguém aí, que é bem difícil, tem hora. Mas as corridas assim estão bem arrumadas mesmo, a dificuldade. Mas essa parte sim dos challengers, pra conseguir medalha de platina, um cara tem que ser muito foda mesmo. Até numa dificuldade mais alta assim, o cara tem que ser foda, viu? Vamos lá esperar o load, vocês podem ver, demora demais. E não é porque tá gravando com Fraps, sem o Fraps também demora bastante. E gripe, caralho, mas de boa. Vamos aqui, vou jogar com esse carrinho aí. Esse carrão, aliás, bem bonito o carro. Como vocês podem ver, tem duas rampas assim, eu tenho que pular nelas no menor tempo possível. Eu pulo, dependendo do meu salto, tem uma pontuação, né? Se eu pular direitinho assim e tal. Nesse que eu ganhei 10 mil de salto, pontuação máxima de salto. E vamos lá, faz um drift, vai, tem que ficar assim até ali. Vocês já podem ver, o tempo já tá acabando, então não tem muito tempo pra fazer as coisas. Vou tentar fazer só mais um aqui. Eu consegui 41 mil pontos, até ouro pelo menos, né? Eu consegui no ouro, já não me preocupo, já avanço, porque conseguir platina é foda demais, é muito difícil. Então nem me preocupo assim, pegar platina não, pelo menos ouro, aí sim eu me preocupo. Então já mostrei um pra vocês, né, o modo de jogo, agora eu vou mostrar o outro. Vamos ver qual que vem na sequência aqui. Vamos ver aqui, Drift, vou mostrar o Drift. O Drift vocês já conhecem, né, eu consegui prata, cara. Eu vou até tentar melhorar essa marca minha aqui, que tá foda. Prata é uma, não aceito não, tem que ser no mínimo ouro. Vamos ver aqui, Drift também ficou bem bacana. Na minha videoanálise eu acho, falei ainda que eles corrigiram, né, a jogabilidade do carro ser leve e tal, e corrigiram muito mesmo. Eu pude perceber isso com os carros mais velozes, vamos dizer assim, né, no modo pra um jogador. Eu joguei com um carro lá muito rápido e a gente pode notar que ele já tem mais contato com o chão, vamos dizer assim. Então vamos lá. Esse aqui é de Drift, se eu não me engano, né? Que eu acho... é Drift. Mas esse aqui eu acho que é um Drift diferente. Você passa aqui, ó, no caso, ele vai contando a nota, ó. Dependendo do Drift e tal, ele vai contando. Mas é bem foda esse aqui, eu não consegui. Pra mim é o modo mais difícil desse aqui. Olha lá, tem que ficar passando no meio desse negócio aqui, mas esse aqui foi o que eu achei mais difícil, eu acho. E tem o Drift normal, é claro, né? Aquele Drift lá que todo mundo já conhece. Vamos ver se pelo menos eu consigo uma nota razoável aqui, porque bom não vai ser de jeito nenhum. Tá, vamos lá. Então, freio de mão aqui, é pra fazer o drift, eu recomendo o freio de mão. Se você só frear, né, ele até desliza, só que ele desliza pouco. Você tá pelo menos medalha de ouro, não vai dar, só 8, só 6 segundos agora. Não, mas vai ficar longe medalha de ouro. É medalha de prata mesmo e vai desse jeito. Achei muito difícil esse modo aqui, eu não sou muito bom em fazer drift. O drift comum, né, aquela corrida de drift até que eu sou mais ou menos, mas essas assim, de ficar fazendo drift pra ganhar ponto, eu nunca me saio bem. Vamos lá esperar, é muito loading ter nesse jogo, cara, eu acho que é uma das únicas coisas que decepciona mesmo, tem muito loading. Vamos lá, mais um pra vocês, esse spin aqui eu gostei bastante, achei bem legal. Tanto o spin, tanto o Dunnet foi os que eu mais gostei, assim, eu achei... Nunca vi um jogo, né, essas coisas assim. E nesse aqui me surpreendeu bastante.
tem vários. Se você for comprar esse jogo original, vale a pena, galera, porque é muito modo de jogo, tem multiplayer, tem o modo campanha e tal, bem bacana. Vai jogar ele por um bom tempo aí, quando você terminar ele de fazer tudo, já tiver enjoado, pode vender ele também. Vamos lá. Mais uma vez. Desculpem, tô bem gripado, como vocês podem ver. Mais uma vez com esse carro. E agora tem dois quadrados. Um desse lado e um do outro. Vou ter que ficar girando ele. Olha lá, ficar girando. Nossa, não fui muito bem. Vou dar um restart aqui, aproveitar que tá no início. Vocês verem a velocidade que dá o giro. Eu não entrei muito bem nessa, na curva ali pra fazer o giro. Vou tentar aqui agora. Agora já tento, já consegui. Podem ver ali. Já vou pro círculo, tem que fazer isso o mais rápido possível. Olha lá, consegui mais um, vamos embora. Beleza, e assim vai, bem foda como vocês podem ver, né? Gostei muito desses challenges, assim, é bem divertido ficar fazendo isso aqui com um amigo ainda, então acho que vai ser muito bom, ainda mais um multiplayer online, assim. Conversando com os amigos, vai ficar bem divertido. Entrei errado agora nesse quadrado aqui. O foda é que se entrar uma coisa errada assim, você já perde muito tempo. Muito tempo no jogo que você tem. Nossa, os padrões arrumaram muito, a probabilidade tá muito boa. Só jogando mesmo, pra vocês sentirem assim, como é que tá a probabilidade. Acho que pelo vídeo já deve estar dando pra ter uma noção. Consegui ouro, né? Não foi minha melhor pontuação. Acho que na outra lá eu fiquei com... É, eu acho que eu fiquei com 90 mil mesmo. Mesma coisa que eu tava. Mas, load, que vocês podem ver, tem bastante. Isso é uma coisa constante no jogo, é load. E vou mostrar agora pra vocês, na hora que terminar o load, aí o Dunnet, né? Que pra mim é o mais inovador, assim, né? O mais... Tipo assim, vamos dizer, eu nunca vi mesmo, assim, o mais doidão de todos, eu acho que é esse aqui. Vocês vão ver agora, melhora um pouco do que eu tô falando. O load, assim, vocês podem ver, é bem bonito o carregamento e tal, mas o Dirt 2, o carregamento dele também era bem foda, e tocava aquelas músicas cabulosas pra caramba, velho. Então me decepcionou um pouco assim, né, mas no Dirt 2 eu nem me importava muito de... Veload, né? Coisa que eu já me importo nesse, porque o Dirt 2, quando carregava, era muito foda as músicas. Então a gente até reclamava quando acabava o load, a música tava tocando lá bem da hora, e quando acaba o load e começa o gameplay, a música para de tocar, você só ouve só o ronco do carro. Então vocês podem ver aí, já tem três pilastras, né? E aí eu tenho que ficar dando volta nela, né? Até completar. Mas como já fui mal pra caramba, eu devia ter saído antes ali. Beleza, mais um aqui. Essa grande é foda pra caramba, não pode bater nesses murozinho aí. Vai, vai, tem um outro. Eu queria pegar um embalo de um outro, mas não pode bater. Tô bem mal. Mas o intuito é só mostrar isso, né? Pode achar que é bem difícil fazer isso, mas não é, é até razoavelmente fácil. O foda é conseguir a pontuação que eles estão pedindo lá, porque é muito ponto você ter que conseguir lá. Vai, cara. Ih, beleza. Aí, 80 mil pontos, consegui prata. Meu melhor ranking foi ouro. Mas platina é quase, é muito foda conseguir platino, velho. Consegui só nos primeiros desafios lá que eu consegui platino, porque... Foda demais. Mais load. Vocês podem ver bem load. Mais grip também. Mas vamos lá, vamos ver se falta mais algum modo aqui. Aí eu vou mostrar essa academia final aqui. Vocês podem ver, tem 1 minuto e 30 lá. E aqui eu já posso escolher o carro. Tem esses carros aqui. Eu vou pegar esse último. Mais load, nossa, é muito load, nossa.
Se o loading fosse um pouco menor assim, é, até que não chegava a atrapalhar, mas ele é longo. Vocês podem ver aí pelo vídeo que ele é longo pra caramba, o loading. Carro bem bacana esse aqui, é o Subaru. Todos os carros desse jogo são reais, são da vida real mesmo, são nenhum feito especialmente pro jogo, como o Split Second e o Blur, né, que são carros fictícios, e o Burnout Paradise também, não só o Burnout Paradise, mas com todos os Burnouts, são carros fictícios. Esse aqui não, esse aqui já são carros reais, ficaram muito bem modelados, como vocês podem ver. Nossa, o load não acaba, né? Foda demais, aí acabou. Corrida em Mônaco. Tradução em português também da Game Vice, show de bola, nota 10. Vocês podem ver aí, começar, participantes, dificuldade de ajuda, ajuda os veículos, muito legal mesmo a Game Vice fazer isso, essas traduções assim, gosto muito. Ajuda muito a entender o jogo e tal, ter jogos assim de... Você não sabe o que tem que fazer, isso já ajuda muito as traduções. Elas fazem praticamente todo jogo assim, aquele jogo mais falado, mais comentado, elas fazem praticamente todos os jogos. Aqui já foi uma reunião de todos os negócios que tem, né? Eles juntam aqui nessa academia, aqui você vai fazendo a pontuação, então, você conseguir a maior pontuação possível. Vamos lá, com 107 mil já, até bom, já tô em primeiro, tá? Ó, essa aqui em compensação já ficou bem fácil, né, em comparação com os outros. Vamos lá, nossa, se fosse aí, pode contar, né? Nossa, o cara já tá todo detonado, tentar fazer um dano aqui. Eita. Mais um salto. Fazer chegar aqui e fazer mais um. Opa, perdi totalmente agora o carro ali, mas. Vamos ver o que pegou. Deu mesmo, segui as placas. Aí consegui 202 mil pontos. Tá, tem uma pontuação boa, né? Fiquei em primeira, o segundo ficou 81 mil pontos. Mas era isso que eu queria mostrar pra vocês, né? Espero que tenham gostado, mostrar aí todos os desafios do jogo. E no próximo vídeo eu faço uma corrida normal pra vocês, aí como é que é. Espero que tenham gostado desse vídeo comentado. Se gosta aí do blog e tal, vota aí na gente no Top Blog 2011. Vou deixar o link aí embaixo do vídeo e também aí no blog. E espero que tenham gostado, se tiver gostado do vídeo aí, clica um gostei aí embaixo. Se você gosta dos meus vídeos aí, se inscreva no meu canal também. E inscreva aí também no canal de todos os autores da Brother Games. Espero que tenham gostado desse vídeo, galera. Falou, fiquem com Deus e até a próxima.